Cheguei, galera, com a Fu, estamos em mais um vídeo de Cave Story. Bora continuar aqui nossa aventura. Como vocês puderam conferir, o meu canal tem uma intro nova. E eu quero agradecer aí ao Otávio Bomba, que foi o cara que fez a minha nova intro aí. Vocês viram, maneiraça. Então, tipo, valeu aí, cara. Eu vou estar sempre deixando na descrição o seu canal aí. Valeu mesmo, de novo. E chegamos aqui a uma nova área do jogo, que é a Plantation. E tem essa musiquinha que é do título do jogo, da tela de título. Mas vamos dar uma explorada por aqui, ó. É um lugar muito grande pra caramba mesmo. Porém, se você vier aqui, você já vai sentir o seguinte. Opa, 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 opa. Quem é você? Um homem da superfície, é o doutor, está usando os mimigas para cultivar as folhas vermelhas. Essa não é a primeira vez que esse tipo de coisa aconteceu. Quem é você? Eu encontrei ela no meio, boiando ali na fonte. Ela disse que não se lembra quem ela é. Só um pedaço de lixo, eu acho. Agora que você mencionou isso, conheço um certo tipo de cogumelo. Que dizem que traz de volta as memórias se você comer ele. Eu gostaria de saber se isso funcionaria nela. Pois é, eu também gostaria. Mas, cara, não, agora eu tô bolado, velho. Eu mudei. Eu fiquei um tempão, eu mudei a imagem do meu perfil, mudei o layout lá, minha fotinha. Mudei o meu banner. Cara, agora o bagulho vai ser profissional, cara. Vai ser um negócio muito mais profissional que já era. Tá bom, mas não era nem tão profissional assim. Mas agora eu tô totalmente aqui, tô louco, cara, e tal. Mas esses caras aqui a gente pode dar com plataforma. Mas beleza, chegamos aqui nessa área. Eu só queria só querendo mostrar pra vocês, tem um bagulho brilhando ali nos espinhos. O que significa que não vai dar pra poder pegar. Mas agora nós vamos sair aqui, uma seita pra entrar nesse cano aqui. E aí, ó. Foi assim que a coisa chegou aqui. E agora que a gente tá nesse lugar aqui com essa música que é muito boa, tipo, olha isso, cara. Caraca, isso é muito maneiro. Mas beleza, temos aqui esse bicho novo que é o Super Batman, só que ele não vai te atacar querendo. Toma, trouxa. Bora dar uma explorada aqui no mapa primeiro, né? Temos aqui o lugar que é a passagem. Tem lugares que, se vocês perceberem assim o nome do título, quando aparece uma ponto de interrogação. Halda, Anakfone, eu acho, Mia Kid, e tem um cara esculpindo o doutor. O que acontece? Esses daqui são todos os caras que já tiveram a coroa, que é esse bagulhinho aqui, ó, na cabeça deles. Vocês podem perceber que todos eles têm o mesmo negócio. Mas beleza, bora continuar aqui. Uou! Cara, essa música é muito boa, velho. Essa música é muito boa mesmo, pra caramba. Bora vir pra cá. Não. Ei, caramba. Joga direito, moleque. Bora aqui. Beleza, esses caras aqui, eles só vão atacar você se você atacar eles. Ah, meu Deus. Tá, beleza. Eu ainda continuo coletando XP. Tá. Atualmente nenhuma inimiga vai querer falar com você, tá? Então, desiste. Eles não vão falar com você. E eu recomendo ficar atirando pra não bater naquele bicho ali. Esses bichos verdes vão ficar correndo aleatoriamente de um lado pro outro. Mas beleza, chegando aqui, você fala com esse cara. Oh, olá. Nós ainda não nos vimos antes. Ah, sim, na Vila dos Mimigas. Alguém chamada Misery me jogou aqui. Mas, cara, eu detesto plantação. Eu estava saindo pra poder pescar agora. Você gosta de peixe? Bem, vejo você por aí. Ok, tem um povo ali. Eita, lag. Que zoeira, talvez lá longe. Beleza, bora pra cá. Vamos pra cá. Aqui vai ser um lugar que a gente vai só dar uma olhadinha só, que é a cadeia. Tá, você não vai ter nenhuma informação muito importante aqui. Se você abrir esse portão aqui, você vai ver como que o Kazuma, pelo menos eu acho, né? Você não sabe onde é que você vai, mas tipo, mais ou menos você poderia dizer que aquele Kazuma, o irmão, usou esse portal pra poder fugir, pra chegar até aqui. E é isso, tipo, eu acho legal, parece que é uma curiosidade. Mas bora voltar? Vai voltar porque a parada é louca. E a música fica a mesma daquele laboratório, não é a música da plantação. Bora pra cá. Mas eu sei que aqui no topo tem. Ô, louco meu, caraca, tem muito maluco. Tem muito mais longe aqui. Beleza, a gente tem ali um Life Bagulhetes, eu esqueci o nome. Life Capsule, caro. Precidíssimo Life Capsule. Beleza. Lembra daquele lugar onde tinha os espinhos lá, que a gente não podia chegar e tal? Vamos pra lá agora. Ai, cacete. Melhor nem atacar ele, porque esse cara é muito chato.
Vamos pra cá. Vamos aqui. Aqui. Ah, meu Deus. Vamos aqui então, vamos falar com o pescador. Ah, olá, é você. Eu peguei alguma coisa estranha agora. Se você quiser, você pode pegar. Está ali no balde. Você olhou no balde. Você pode ver uma coisa no fundo. Que é a chave da sala de teleporte. Ah, meu Deus. Ô, tchau, faz comigo não. Pronto. Ah, meu Deus. Tá, beleza. Entramos aqui na sala. Você quer teleportar para a casa do Arthur? Sim. Robô assassino. Eu nunca entendi o que isso quis dizer. Mas beleza. Opa, jogaram a gente em algum lugar. Ei, vamos lá. Você não está morto, está? Esse barulhinho é quando a gente recebe um item. Beleza. Parece que a gente tá numa espécie de cadeia. O carinha tá com medo. Ah, olha quem acordou. Eu achei que você estava morto. Você não acordava, não importa o quanto o Sul te chutasse. Essa é a cadeia. Aqueles que tentaram desafiar o doutor estão aqui. Para os seus objetivos, seus experimentos, não sei o que. Foi isso que o Sul disse. Você é uma amiga dela? Você está um pouco atrasado. Ela acabou de ser levada daqui. Ela estava sendo carregada. Ah, tá. Ela estava preocupada com você o tempo todo. Mas há um tempinho atrás eles vieram e levaram ela embora. Ah, sim, não sei o que, eu vi ela colocando alguma coisa na sua bolsa. Aí você abre aqui seu menu. Carta da Sul, você vai ler isso? Essa Sul, eu não acredito que... Que eu, não sei, eu não acredito que eu contei tanto sobre todos nós. Ela não contou muita informação da gente, agora ela vai contar, né? Deles, nossa, confuso. Nós viemos para essa ilha da superfície através de uma viagem de pesquisa. Professor Booster estava no nosso helicóptero. E também minha mãe, meu irmão, vários cientistas, vários ajudantes e o doutor também. Ele estava lá para servir as nossas necessidades médicas. E fez isso. No final, até ele encontrar a coroa demoníaca. Aquela coroa, assim que o proprietário dessa coroa seria o mestre dessa ilha. Garantindo o poder mágico monstruoso sobre quem a usasse. O doutor sabia disso antes de vir para a ilha. E foi por isso que ele foi um dos primeiros a entrar no grupo. Na viagem. Assim que ele teve a coroa em sua possessão, ninguém poderia ficar contra ele. Nós não tínhamos nenhuma escolha a não ser continuar nossa pesquisa da ilha sob suas ordens. O doutor procurou comandar a superfície da Terra usando essa ilha como base. Eu acho que ele planeja primeiro atacar a superfície usando os inimigos como armas. De qualquer maneira, eu fui capaz de alguma maneira. Tá. Eu fui capaz de fugir de alguma maneira, mas eu tenho medo de que os outros pesquisadores já estão. Tá, eu não continuo, né? Pois bem, ele está usando. Os inimigos para cultivar mais e mais coisas vermelhas. Assim que estiver pronto para atacar, ele irá lançar os inimigos, tipo um ataque louco dos inimigos, usando as cores. Usando esses terríveis poderes, ele será capaz de controlar a raiva dos inimigos com seu conhecimento, não sei. Isso significa que eu também irei... Se você puder escapar da prisão, célula da prisão, olhe para o esconderijo escondido na plantação. Minha mãe ainda está salva. Ela está lá, esperando por um contraplano. Por favor, ajude minha mãe. O password é esse aqui. Não precisa gravar não, tá? Você vai ler de novo? Não. Não quero. Sai do menu agora. Beleza. Você pode salvar o jogo? Não tô afim. Vocês estão vendo que tem uma passagem aqui pela qual você vai poder fugir da prisão, né? No caso, tem como você vir aqui antes. Você vai ver a Sul. Você vai ver ela lá embaixo, vai ver os carinhas, ó. É só você vir aqui. Eu até abri o mapa, ó. Você vir aqui voando com o jetpack. Você vai ver eles lá embaixo, mas não vai ter aquela passagem. Então não vai ter como você fazer nada. Mas beleza, agora vamos achar a mãe da Su. Vamos fazer as quests que tem pra gente poder fazer aqui. Nossa senhora. Agora sim eu falei bonito, hein. Falei rouco assim, minha voz ficou tudo errado. Ah, esse meu jetpack, cara. Agora segue um momento triste.
Você vai vir passando por aqui, tem uma passagem. Nossa senhora, que horrível. Qual é a senha? Aí você vai falar a senha. Que tamanho da sua? Que estranho, não? Então você é o salvador que Sul falou. Ah, graças a Deus. É, eu sou Momorin Sakamoto. A mãe da Sul, eu costumava trabalhar pro lado do doutor, mas uma vez, mas assim que ele encontrou as sementes, ele não tinha mais uso para mim. Então ele me jogou aqui, na beirada dessa ilha. É. Tivory está morto. Deixe-me contar isso. Eu não sei quem é Tivory, tá? É, mas isso é. Não tem nada a ver. Eu não entendi nada que essa mulher falou. Bem, agora nós estou trabalhando na construção de um foguete. Um que irá levar você ao trono do doutor. Não tenho todas as partes ainda. Mas, aham, é isso que eu precisava. Aí ela pegou o jetpack. Eu ainda preciso de mais partes para terminar o foguete. Você está ocupado agora? Não. Ah, boa resposta. Nosso salvador, com certeza. Aqui, coloque isso por enquanto. Máscara de memeiro. É charmoso, bem charmoso. Porém, é um tanto grande, mas os inimigos trabalhando nesses campos não são permitidos para conversar com os humanos. Mas com essa máscara você deve ser capaz de falar com eles. Você está comigo até aqui? É, para completar esse foguete eu vou precisar de muito poder, energia elétrica. Se você puder pegar um daqueles sprinklers que eles usam para poder... Que eles usam por aí, eu acho que eu devo ser capaz de fazer alguma coisa. Então tem que trazer pra ela o sprinkler. E a gente não tá com o nosso foguete. E essa máscara aí, que tá muito estranha na rede. Olha o bagulho desse negócio. Agora os inimigos vão falar com a gente, mas eu não quero falar com eles também. Vamos atrás da parte. Sim, realmente não se importa. Não? Droga. Droga. Ah, foi difícil. Ah, filha da mãe, meu Deus. Meu Deus do céu. Pula. Não, não consegue, né? Não consegue. Isso, que bonito. Agora você vai vir aqui. É, está parado. Aí você fala que esse carinha aqui em cima. É, parou de novo. Ei, você. Você é o cara novo, certo? Vai e leva esse sprinkler quebrado em troca de um novo. Ok. Levamos o sprinkler quebrado. Sprinkler. O bagulhinho de água quebrado. Esse bichinho verde você pode subir em cima das cabeças dele, mas... Se eles baterem de frente pra você, eles vão te machucar. Ninguém aqui tem realmente uma conversa muito boa. Não precisa se preocupar. Tarana. Vamos vir aqui falar com a médica. Outro, deu Sprinkler Vocês entenderam. Temos agora o Sprinkler. Beleza. Nem outros povos aqui tem uma prosa boa, não. Vocês vão ficar fazendo, falando merda. Nada que vai adquirir realmente na sua história. Nossa senhora, que troca equivalente, hein. E atualmente eu estou assistindo muito Full Metal Alchemist Brotherhood. Porque eu já assisti o normal, eu quero assistir o Brotherhood agora. Uou, é muito maneiro. Ah, beleza, qual é a senha? Ele tá ganhando Master Code. Bora lá, Vem de volta, deu Sprinkler. Vamos ver, isso tem muita bateria. Isso tem bastante bateria, eu acho que deve funcionar. Agora eu preciso que você rastreie um nome chamado Ito. Ele é um engenheiro de talento considerável, nas suas próprias palavras, mas ele também é um dos mais homens. Ele é um dos homens mais tímidos que eu já vi. Ele fugiu do doutor, Não sei, tá. Ele fugiu, doutor. Vamos carregar a bolsa aqui? Deixa eu carregar com você aqui na vez, ó. Vem aqui, corre. Vem aqui. Ele morreu. Vamos pra cá. Ito, sim, sou eu. O que é isso? Sakamoto tá trabalhando em um foguete? Ah, então ela ainda está viva. Tá, não sei o que. Ela com certeza não é como eu. Tudo bem, tome isso. Ele vai dar o controller. Eu acho que é isso que ela está atrás. Dê isso pra senhora Sakamoto, senhorita, sei lá. Meu, droga. Agora eu vou parar no fim do mundo. Opa. Eu nunca tinha caído lá, então achei que eu ia morrer. Pequeno.
Qual é a senha? Tá bom. Bem-vindo de volta. Você encontrou isso? Deu controle. É isso, está tudo certo. Esse controle é... Ele é tão orgulhoso disso. A análise seria muito mais fácil se ele realmente estivesse aqui. Bem, eu vou fazer isso de alguma maneira. Muito obrigado. É, eu vou demorar um tempo para poder terminar. Então, por que você não descansa? Beleza, vamos aparecer aqui embaixo. Clica para poder dormir. Você acordou após um longo sono. A mulher não está aqui. Vamos pra cá. Fale com ela. Você teve uma boa noite de sono? O foguete está pronto. Você deve ser capaz de derrotar o doutor agora, né? Eu acredito em você. Deixa eu te devolver isso. Vai devolver a booster. Ou booster, sei lá. Você não vai precisar mais disso. E vai tirar a máscara. É, acima de nós está a sala do trono. É, você deve ser capaz de ir lá usando esse foguete. Os inimigos foram embora da plantação. Em outras palavras, ele já deve ter começado a usar as suas vermelhas. Vai logo, ande no foguete para o trono do doutor, rápido. É, eu estou de volta. Não preciso mais me esconder, certo? Sei o que, o foguete, blá blá blá. Por aí, se você derrotar o doutor, você acha que eu vou ser capaz de me tornar humano? Tá, suba aqui no foguete. Você quer ativar o bagulho aqui? Agora você vai tomar muito cuidado. Pula pra cá onde tá o cachorro. Fale com o cachorro. Há muito tempo atrás. Eu te conheço há muito tempo atrás. A velha me mandou trazer isso. Aí vai dar um life capsule pra você. Caso você não tenha gastado o seu. Caso você tenha gastado seu life pot, ele vai te dar um novo life pot. Tá, ele mandou eu falar com a Curly, né? Dar as minhas lembranças pra ela. E você tem que lembrar de equipar o seu booster. Não, não, não. Não, não quero, não. Coisa. Não! Você é burro. Tá, beleza. Mas por enquanto é isso. Nós já pegamos lá o coisa. Caso vocês não tenham percebido, eu tenho 50 de vida. Os meus mísseis estão com capacidade de 30 mísseis. Eu não me lembro se tem mais alguma coisa poder acrescentar. Eu vou dar uma pesquisada. Mas é isso, pessoal. Por hoje é só. Muito obrigado por terem assistido. E até a próxima. Eu vou salvar. E até a próxima. Falou.